vocês, na semana passada ou retrasada, esses dias, eu coloquei uma resenha daquelas ampolinhas mágicas Eusébio, Arginina Resiste, de 1 minuto, e vocês gostaram bastante da resenha e muita gente nos comentários falou assim: testa o Glicopan, testa o Glicopan, Glicopan milagroso, não sei o quê. E é claro, né? Claro, lógico, gente, se é milagroso, eu preciso de milagre. E por isso eu fui atrás do tal de tucujo do Glicopan pra mostrar pra vocês, porque se foi uma novidade pra mim e se faz tanto milagre assim, é lógico que vocês também precisam saber. Se vocês não viram a minha resenha das ampolinhas mágicas, eu vou deixar aqui no card aqui em cima, e vocês corram lá e assistam, que também tá muito legal. E como eu falei naquele vídeo também, o meu cabelo não foi apenas uma coisa que deixou ele destruído, foi uma série de fatores, uma série de falta de cuidado, como não cortar o cabelo, como descolorir as pontas que destrói o cabelo, como fazer progressiva com os cabelos descoloridos, como passar um longo período de tempo sem cortar o cabelo, fazer chapinha, escova, babyliss todos os dias praticamente, tudo isso cooperou para que meu cabelo chegasse nesse estado. Produção, coloca aí um gritinho tipo... Aaah! Obrigada. Então vamos dessa vez, esse Glicopan funciona mesmo. Vocês podem ver, o meu cabelo está detonado, ele estava muito pior, aquelas 3 ampolinhas que eu usei já deram um up, assim, pelo menos na parte de cima do meu cabelo, mas ele ainda precisa de um bom milagre, por isso eu comprei esse Glicopan Pet. Esse Glicopan Pet aqui nada mais é do que um suplemento alimentar para animais, exatamente, pet. Esse suplemento vitamínico combina aminoácidos, vitamina do complexo B, glicose e tudo mais, então é um super suplemento para o seu animalzinho. Mas por ele ser tão poderoso assim, ele tem ajudado muitas meninas a recuperarem cabelos extremamente danificados. Se é que vocês me entendem. Ele é muito fácil de encontrar, ele tem em todos os pet shops, assim, não é aquele tipo de coisa que você tem que ir em 4, 5 lojas para encontrar. Tem em todos. E eu paguei super baratinho, ó, tá com preço aqui ainda. Paguei R$25,90 nesse aqui que tem 120 ml, é grande pra caramba. Tinha uma outra versão pequenininha também que tava 18, então nem compensava. Esse aqui vai me dar várias aplicações, ó. Ele tem um cheiro bem forte mesmo de comida de cachorro, assim. Bom, então eu lavei o meu cabelo com shampoo e condicionador e agora eu vou desembaraçar ele pelo menos um pouquinho. Você sabe que seu cabelo tá detonado quando ele faz esse barulho na hora de pentear, ó. Agora que eu já dei uma penteada mais ou menos nele, eu vou separar essa mecha aqui de baixo. Ó, vou separar mechas pequenas. E vou prender o prendedor que estava aqui há 3 segundos atrás. Tava na minha blusa. Aí eu vou colocar uma luva, só pra não ficar um cheiro de comida de cachorro na minha mão. Então eu vou separar minhas mechinhas aqui, tô usando a camiseta do maridão pra não ficar fedida minhas camisetas. Olha a consistência que tem. E vou passar aqui, ó. Não encoste na raiz, passe só nas pontas. Prontinho, já apliquei em todas as pontas do meu cabelo, tá tudo cheirando. E agora, para dar um auxílio, eu vou passar uma máscara em cima. É importante você passar uma máscara. Da sua preferência, qualquer uma. A que eu vou usar é essa aqui, ó, Vital Cap, que ela é de proteína de trigo, que ela é muito boa, ela já é para cabelos bem detonados, assim, pós-progressiva. Você pode passar a máscara que você quiser, mas você passa uma máscara boa já, porque toda ajuda é bem-vinda. Eu vou passar aqui por cima de onde eu passei. Isso é bom também pra tirar um pouco o cheiro de comida de cachorro que fica na tua cabeça. Eu vou dar uma boa enluvada pra ficar bem hidratada. Ai, será que vai funcionar? Meu Deus, que ansiedade. Prontinho o produto aplicado. Agora eu vou deixar ele agindo por 10 minutos, só 10 minutos. Vou enxaguar e já vim mostrar pra vocês como fica o resultado final. Voltei e se liguem na diferença que tá só pra pentear o cabelo. Olha isso. Gente, ele... eu não sequei ainda, eu acho que dá pra ver melhor só quando você seca. Mas ele já tá com brilho, assim, sabe? Cheirando a ração de cachorro bastante. Mas ele já, aparentemente, já deu uma boa melhorada. Acho que só nem pentear vocês já perceberam o quanto ele está melhor. Mas eu vou secar e aí eu mostro pra vocês como é que ele fica seco e finalizado, prontinho pra vocês verem a mágica acontecendo. Voltei, gente, com o cabelo seco. E olha só, meus dedos deslizam pelo cabelo. Isso é uma coisa que fazia tempinho que eu não sabia o que era. Vocês não têm ideia de como melhorou meu cabelo. Isso aqui é muito melhor que muito tratamento de cabelo caríssimo que eu já vi no salão por aí. É muito bom. Vou mostrar mais pertinho pra vocês verem como é que ficou. O cheirinho que ficou nele ainda é um cheirinho bem de comidinha de cachorro, assim, mas não ficou tão forte quanto eu esperava que ficaria. Ficou até que meio fraquinho. Uma dica pra vocês é usarem uma máscara meio cheirosinha, assim, pra passar por cima do Glicopan pra ele tirar um pouco esse cheiro. É, não é nada, assim, que eu vou andar na rua e as pessoas vão sentir de longe. Talvez. Mas se elas chegarem e derem uma fungada de... Mas, tá bom, tá ótimo. Pelo resultado, podia feder mais se quisesse. E ó, não é querer falar nada não, mas se ele já ficou assim na primeira aplicação, porque eu nunca tinha usado esse produto antes, eu nem posso imaginar o que ele faria com uma terceira, uma quarta aplicação, porque sobrou bastante no potinho, eu usei bem pouca coisa, assim, sobrou muito, vai dar pra umas 4 vezes ainda. Então fica a dica pra vocês, meninas, e aí? Vocês gostaram? Vocês usariam? Contem tudo aqui embaixo nos comentários. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, e é claro, se gostaram, não deixem de dar o seu joinha aqui embaixo do vídeo, pra ajudar na divulgação, pra eu saber que vocês gostaram e pra eu fazer mais vídeos de cabelo pra vocês. E é claro, se você ainda não está inscrito no canal, aproveita a viagem e se inscreve. Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau!